Olá, Samurai Gates, do meu canal do YouTube, beleza? Como vocês estão? Vocês estão de boa? Vocês estão tranquilo? Então, dessa vez, nós estamos aqui novamente no Colisão Nerd com a... Sofia Fabiani. Representando quem? Uma eu sei que é a Ari do League of Legends. E a outra? Caitlyn de League of Legends. Podemos começar com as perguntas? O que motivou vocês a fazer cosplay? Já se arrependeram de algum cosplay já feito? Vocês preferido? Tem alguma host preferida? Ou jogo preferido? Tem alguma trilha sonora de algum jogo preferido? Qual a visão de vocês nos cosplays atualmente? Acharam estranho? Qual foi a reação em casa? Acharam estranho vocês permitir tal personagem? Defina o cosplay de vocês em uma palavra, se possível, e explica o porquê. É opcional. Vocês acham que os animes atuais vão ficar para a história como foi Dragon Ball, Cavaleiros do Zodíaco e etc? Como vocês preferem seus cosplays? Mais perto da realidade, porém mais longe do personagem? Ou mais parecido com o personagem, mais longe da realidade? Se pudesse substituir alguma opening ou algum ending de algum anime, qual seria a música e qual seria o anime? Ah, eu mudaria a opening do Game of Thrones. Eu não tenho ideia do que eu queria, mas é que eu mudaria, eu não gostei. Não sei, eu não vejo muito anime. Nona pergunta, vocês fazem seus cosplays ou vocês já compram eles pronto? É, a minha avó que costura meus cosplays, então esse cosplay todo foi minha avó que fez. A única coisa que compramos foi a arma. Depende, às vezes eu encontro um cosplay bom assim, a venda em ponto, só que sempre tem que ajustar, tipo, com o meu cosplay. Mas assim, por exemplo, tem eu e minha mãe que fizemos, então é sempre bom assim, fazer com sério. Em qual ponto vocês se identificaram com tal personagem que falaram, é esse daqui que eu vou imitar? Eu gosto de raposas, e a área é uma raposa. E ela seduz as pessoas até a morte. Aqui tem uma geração certinha, sempre seguindo as regras, sempre lutando contra o mal. Então, eu acho que é isso que me caracterizou com ela, ela ser tão certinha. Vocês preferem animes antigos ou animes novos? Explica o porquê. Animes novos. Porque são de gosto mesmo. Eu só vi animes novos. Então essa foi a entrevista com essas lindas moças. E vocês têm Instagram ou alguma coisa pra apoiar o trampo de vocês no cosplay? Ou então seja... Eu tô gostando da cosplay. Eu vou deixar na descrição, vocês por favor sigam elas e curtam o trampo e sempre apoiem.